Aí, pessoal, beleza? Para quem não conhece essa estação de Atibaia, né? Antiga estação de Atibaia, onde tinha as composições. Pode-se ver aqui. Tá encostada aqui, né? Há anos, né? É uma composição de trem, né? Cuja linha aí, a linha do trem, passava aí na Avenida Jerônimo, né? Aqui em Atibaia. E hoje se encontra apenas para visitação. Posição bastante antiga, né? Ó, tem até a linha, o trilho, né? O nome da composição chamava Leopoldina. Olha só a linha do trem. Passava aqui por dentro do bairro Caetetuba. Olha os trilhos até hoje, né? Aqui eram as estações de embarque e desembarque. Tá aqui uma herança da cidade de Atibaia, né, que foi infelizmente desativada. No caso do monotrilho, né? Em intercidades, né, São Paulo e Campinas, deveria ligar aqui em Atibaia também, né, já que tem aqui a estação. Deveria passar aí pelos fundos da Jerônimo de Camargo até chegar em Jundiaí. Mas essa linha, né,
para ligar Atibaia, não está nos planos do governo do estado. Olha só como que é dentro de uma locomotiva de trem. Primeira vez que eu entro dentro de um trem, esse aqui tá desativado. Mas a emoção aqui é grande, né? Imagina, lotação, 56 lugares. Deve ser da época aí de 1900, né? 1800. Imagina na época que funcionava, que rodava, né? A emoção de estar aqui dentro aqui. Olha. Tinha até um banheiro aqui, né? Um marco, né, da história de trem, locomotivas de Atibaia, que infelizmente, né, abandonaram, né? Era para estar ativa até hoje, né? Mas os recursos do governo da época e do governo local não permitiram, né, que essa linha de trem continuasse ativa até hoje, né? Quem sabe se tivesse ativa. Tava aí que nem Jundiaí, né? Numa linha de trem, né? De São Paulo para Atibaia, assim como tem de São Paulo para Jundiaí. É uma pena que Atibaia deixou, né, esse grande legado, essa grande riqueza para trás. Olha só. Que riqueza que a cidade perde. Outras locomotivas lá. Era pro pessoal estar viajando de Atibaia para São Paulo, quem sabe numa linha de trem, né, se tivesse até hoje. Vamos ver aqui como que é a emoção, né? Tá sentado aqui. Ó. Dava para ir duas pessoas aqui desse lado, duas do outro. Olhando aqui, né? A vista de Atibaia. Cara, que emoção, né? Tá aqui dentro aqui. Lotação, 56 lugares. Tá ali os trilhos, né? E outra composição abandonada, bem ao fundo lá. Tem uma estação também, sem ser essa daqui, lá no centro. Bem no cruzamento, no entrocamento ali da rotatória da Avenida São João com a Avenida Jerônimo de Camargo. Tem outra estação ali também. Então, o trem passava bem ali, né? Na Avenida Jerônimo de Camargo. Cara, olha. Olha esse design, muito top. A área de colocar bagagem aqui. É tipo aramado, né? Cara, muito legal mesmo. É novidade aqui no canal Rodovia Brasil Oficial. Primeiro vídeo aqui na estação de Atibaia, uma estação que as locomotivas, né, não estão mais ativas, né? Há anos, né? Há décadas que está desativada. Poltrona 1, poltrona 2. Do outro lado aqui, poltrona 3 e 4. Aí vai 5 e 6. 7 e 8, né?
Essa aqui é a área de banheiro, né? WC masculino, que é dos homens, ali é das mulheres. Cara, olha só o que a Atibaia perdeu. Uma linha de trem, uma composição, né? Que se tivesse ativa hoje, cara, a Atibaia tava nos trilhos, né? Dava para interligar aí uma linha de Atibaia para São Paulo, né? Passando por Jundiaí. Cara, olhando assim, dá para correr atrás ainda para colocar a linha para ficar ativa? Será que dá? Eu creio que sim, só que daí precisa de bastante investimento. Aí por dentro do bairro Caetetuva, onde existiam as linhas, não existem mais, né? Construíram casas, mas será que não dá para fazer um desvio? Olha que raridade que a Atibaia deixou para trás, né? A linha de trem não conseguiu seguir aí, né? O crescimento da cidade. Olha essa. Olha essa composição. Totalmente, né, abandonada. Olha os trilhos, cara. Primeira vez que eu coloco os meus pés num trilho de trem. Ó, passava por aqui por dentro aqui, ó. As composições de trem. Uma história aqui no marco da cidade de Atibaia. Show, muito lindo. Que beleza, hein? Que maravilha de estação. Olha só. Enorme, enorme, enorme. Olha só. Tudo da época aí de 1900, 1800. Imagina a época, né? Aqui cheio de pessoas aguardando o trem passar. Pra tá seguindo aí viagem, né? Para cidades aqui da região. Outras composições ali abandonadas, né? Dá para ver ali, né? As tábuas, né? As madeiras ali. Uma parte, né, da história de Atibaia lá dos anos 1900, né, que tá aí, né, abandonada, deteriorando-se, né, tomando chuva, sol, mas que infelizmente, né, é uma tristeza poder ver assim uma estação abandonada, né. Deveria estar restauradas, né? Essas composições, esses vagões aí. Cara, para mim é um privilégio poder estar aqui gravando. Mostrando aqui, né, um pedacinho de Atibaia,
Um pedacinho que não foi esquecido, né? Tá aqui na memória do município. E é claro, né? É óbvio. Não deveria, né? Não deveria estar deixando passar essa, né? Registro aqui do canal. Tem que ter bastante investimento, né? Para colocar essa linha para rodar de novo, né? Colocar como ativa, se é possível, ou talvez não seja mais possível, né? Olha só. Essa aqui tá totalmente destruída, né? Aí você me fala, mas Atibaia tem trem, né? Já teve, né, uma composição. Mas que infelizmente, né? Os planos não deram certos, né? Tá aqui totalmente desativada. É uma composição, é uma estação que só funciona para visitação. Imagina nessa época, né? Na época que funcionava, como que era o movimento aqui? Só ficaram as lembranças, né? E essas poucas, né? Esses poucos vagões, essas poucas locomotivas para estar fazendo o registro aqui. BC41. As palavras são poucas aqui, né? Porque não entendo muito de trem. Mas eu também tô aqui admirado, né? Com a beleza, né? É uma beleza tá assim, né? Do jeito que tá. Desativado. Imagina se tivesse a linha ativa até hoje, né? A emoção seria grande. É uma riqueza da cidade que não se perdeu, né? Tá aqui para memória, para ser registrada. Olha só que lindo esses trilhos aqui, né? Montado sobre essas madeiras.
se aproximando da outra composição ali. A gente está fazendo o registro aqui, a última parte do vídeo. O trem de Atibaia, né? A linha férrea aqui. Que aqui passava, creio eu, abaixo da BR-381, BR-381. E seguia ali na região central, Avenida Jerônimo, em Atibaia. Olha que maravilha. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo aqui na estação de Atibaia, mostrando para vocês as locomotivas, né? Que eu ainda não tinha registrado aqui para vocês. Agora posso dizer que o canal tá completo, né? Mostrando a primeira linha férrea aqui no canal, a começar pela estação Atibaia. As palavras são poucas para poder expressar, né? Porque é a minha primeira vez numa estação férrea e eu queria estar fazendo esse primeiro registro aqui na estação de Atibaia. Infelizmente, né? É uma estação desativada, mas a alegria e a emoção é muito grande, é muito forte estar, né? Tá num lugar aqui que há anos, né? Foi uma estação ativa. Várias pessoas, né? Creio eu, passaram por aqui nos anos aí de 1900, né? Época que a estação Atibaia era ativa. Quantas e quantas viagens não foram feitas, né? Ou talvez poucas viagens. Tá aqui um marco na história do município, né? Estação Atibaia. Aí fica uma dúvida, né? É possível restaurar essa estação? É possível ativá-la novamente, né? Com o trem Intercidades, né? Que liga São Paulo até Campinas. É possível, né? Aí tá religando, né? Também a cidade de Atibaia com o trem Intercidades, passando por Jundiaí. É possível. Qual seria o investimento caso essa estação fosse ativada novamente? Fica aí, né? A dúvida no ar, né? Uma história linda para contar, né? Uma história linda para ser registrada. Estação Atibaia. A estação férrea de Atibaia, né?